Olha só, pessoal, lá na frente, ó, Sky T2. Bem de boa o outro lá atrás, três, ó. Estamos aqui no 70, chegando aqui, ó lá o danado, vindo pro rumo do meio do pasto, hein? Se o Bolt visse eles, era já que ele ia dar uma carreira nele. Mas a Catitu é danado. Se eles der a cara ali também e vir pra cima do Bolt, é perigoso o Bolt se lascar. É mesmo. Olha a pantera olhando. Já que a pantera vai ver. Ela já viu. Olha lá. Pantera já viu, pessoal. Eles passam lá na frente. Olha aqui de oi. Já estão muito dentro aqui lá na frente. E é muito, rapaz, olha. Olha lá, correndo lá. Passou, foi tudo. Só filmou um pulando. Ixi, Mari, parece que o Bolt correu atrás de um pular, pessoal. Tem que ir lá, que senão ele dá a cara e pega o Bolt. Ixi, meu. Bolt! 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 Maria, sai daí, Bolt, sai daí! Pra trás, Bolt, pra trás! Pra trás, caminha! Pra trás! Aí, pessoal, tô brigando com o Bolt aqui, ó, porque vocês estão escutando aí, né? Isso é o dente dele estralando. Ó. Tô brigando com o Bolt, mas é pro bem dele. Porque se aqui pegar o Bolt, meu amigo. Ó. Que marido. Vambora, menino, vai. Vambora, menino, vai. Oh, foi mal. Sai daí, Bolt. Pra trás. Anda. Leva pra tu criado, hein? Vem pra cá, Bolt. Criar, hein? Já que ele tá aí, ele tá. Bonzinho pra você passar a mão nele. Aí. Já pá, o bicho tá rupiado, menino, né? Ei, Bolt, sai daí! Sai daí, Bolt! Sai daí, Bolt! Vai te embora, menino, vai! Vai, menino, vai! Rapaz, ele foi pra um da mula ali me derrubar! Sai daí, Bolt! Passa pra cá, caminha! Pra cá, pantera, caminha! Anda! Pra cá! Aqui, ó, Bolt, aqui, ó! Aqui, ó, vem pra cá! Passa pra cá! Caminha! Pra cá, safado. Deixa o bicho. Sem vergonha. Ah, pá, pessoal. Vocês viram aí? Bicho é brabo. Não, foi um bocado. Vou colar pra cima. Lá tinha uns 4 ou 5. Tinha uns pequenos também. Uns miudinhos. Eu vim pra cá pra ajudar o Bolt. Ele novinho assim. É bom, pessoal, pegar assim, bom entre aspas, né? Mas tipo, eles ficam bem mansinhos quando você cria eles em casa. Só que pegar pra criar também tira a liberdade do bichinho, né? Claro que em casa geralmente eles ficam livres também, igual porco mesmo de casa. Fica mansinho, mansinho. Só que não fica livre na natureza aí, né? Junto com os outros da espécie dele. E aí, pessoal, bora lá começar mais um vídeo, ó. Como vocês viram aí no começo do vídeo, eu nem fiz
abertura nem nada. Vocês viram, rapaz, catitu bruto, viu? Bicho é danado, dava umas estraladas nos dentes aí. É, como eu tava falando, não deixei o Bolt nem a Pantera chegar perto, porque é perigoso. Aquela hora que o Dinaí jogou o cutelinho nele lá. A hora que o Dinaí jogou o cutelinho lá no Caetitu lá pra espantar ele, ele veio pra baixo da mula ainda. A mula se assustou na hora, porque não deu pra filmar, porque ela se assustou, balancei, mas o Bolt ainda... Foi pro dele, deu uma mordida ainda assim no... Tentou, né, morder no lombo dele, mas ele tirou de banda, quase acertou o bolso também. É, mas é bem perigoso. Estamos aqui no 70, pessoal. O Dinaí já tá, colocou um saco de sal ali, agora vai colocar outro. A gente vai rodar o gado aí, porque tem uma vaca aí que tá precisando de um remédio, fazer um remédio. Vamos pegar, rodar aí, laçar ela e tá fazendo esse remédio aí. Vou estar mostrando tudo aí para vocês. Como vocês viram, o começo foi bem diferenciado. Agora bora voltar aqui, ó. Tá colocando sal, então começar a chamar o gado e já eu volto a filmar aí pra vocês. Bora, bora. Olha, pessoal, o gado já tá vindo aqui, ó. Vai todo lá pra rodar lá no... Na onde a gente colocou o sal lá, ó. Vem! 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 E no meio delas a gente vai procurar essa vaca que tá precisando de um cuidado, que é uma vaca que abortou. E aí depois vamos ter que dar mais uma rodada aí no pasto, né, pra ver como é que tá a situação. É, menina! Como? A bicha tão bonita, menina. Vem! Mas também, como vocês podem ver, ó, o capim tá chique também. É, menina! Bora, Aí, mais um bocado aqui lá. Bora, Toma! Vem! Vem, olha a laranjinha! Nem lembrava que a laranjinha tava aqui nesse pasto. É a leiteira, pessoal. Olha a mansinha aí. É a filha de leiteira também. Desce, menina. E esse bezerro atrás dela? Esse bezerro acho que é dela, doido. Não abortou, não. Tá, mas ela não abotou, não vai poder fazer o ouro treta nela, não. Não seca o leite. Aí, pessoal, a vaca, ó, que passaram a informação pra gente que ela tinha abortado, na verdade não abortou. A gente trouxe um medicamento, que era pra caso ela tivesse abortado. Nesse caso a gente não vai poder utilizar, que é um medicamento chamado ouro treta. Esse medicamento, ele seca o leite. Então, como ela não abortou, ela tá com bezerro. Aí não vamos poder estar fazendo esse medicamento nela. Olha, menino. Olha eu aqui, rapaz. Olha, pessoal, essa daqui mesmo. Uns dias atrás aí, da última vez que eu postei o vídeo aqui no 70, o pessoal até falou: ah, tem uma vaca aí que o chifre tá entrando na cabeça e tal. No caso dela aqui, pessoal, ó, não tá entrando. Até falei que ia averiguar, né, pra ter certeza, mas no caso aí, ó, não tá entrando. Ele não tá encostado ainda na cabeça dela. Tem uma outra também, bananinha aqui, que ela, inclusive, é desse jeito aí, ó, só que o pé do chifre dela é mole, então ele não entra também. Bora, menina. Bora. Ó, a leiteira. Vem, menina, vai. Roda, menina, vai. Bora, boi. Bora. Vem. Bora, menina, vai. Bora, menina, vai. Bora, menina. Bora pro posto, menino.
Desce pra lá, menina, vai. Desce pra lá, menina. Uhul. Desce pra lá. Desce pra lá, rapaz. Uhul. Capinzão aqui tá chique, pessoal. Chique, chique mesmo, ó. Aí, como eu já falei em alguns vídeos aí, ó, o 70 aqui, ele é dividido em três pastos. O gado tava no primeiro pasto. Depois, ó, o capim ficou ruim, passou pro segundo pasto. Capim ficou ruim e o do primeiro pasto já tava se recuperando enquanto ele estava no segundo pasto. Agora eles estão aqui no terceiro pasto. Enquanto isso, o primeiro pasto já tá quase recuperado. Aí no caso aqui, ó, quando esse aqui já tiver bem baqueado e vai lá pro primeiro pasto, e nesse meio tempo, o capim do segundo pasto já vai estar basicamente recuperado. E aí, enquanto isso, começa a recuperação desse terceiro aqui, ó, e vai só revezando aí, ó. Assim fica sempre tendo uma quantidade boa aí de capim. Dos três pastos dos 70, esse aqui é o que é um pouco mais sujo. Vocês podem ver, ó, é como se fosse meio que uma forma nova, na verdade. Tem muito desses pés aí de coco babaçu também. Coco babaçu é uma praga danada. Quando começa a dar aí também, as maria é canseira para acabar com ele. Aí, pessoal, aqui a gente veio com a intenção de laçar aquela vaca mochinha lá, ó, que disseram pra gente que tinha abortado. Mas aí, na verdade, não abortou, né? Ia laçar ela e fazer o remédio. Nesse caso, como ela não abortou, tá só com uma bicheirinha lá na bunda, tá com bezerro. Dinaí acabou de jogar o remédio aqui do lombo dela. Aí, botando o remédio no lombo, já vai curar aí a bicheira que ela tá começando aí, ó. Bora, menino. Bora, menino. A outra desceu, tu não vai querer descer, rapaz? Tu é maior do que ela. Ai, ai, ai. Oxi, vai cair com medo no buraco. Vai caçar um barreiro pra beber água, é? As vacas passou por dentro aí, tá sujo, né? É, pessoal, estamos voltando lá para onde a gente colocou o sal. A gente rodou aqui o pasto todo, mas aí não tem mais gado por ali. Ou seja, a vaca aqui que tava com os problemas aí que a gente precisava curar, era somente aquela mesmo. Problema aí bem tranquilo, só a bicheirinha jogando o top line no lombo dela já resolve o BO. Não é obrigado a gente laçar ela para poder fazer o remédio que a gente veio fazer caso tivesse abortado. Os companheiros vêm aí atrás. Monte pantera. Ah, não estão passando vontade de começar, não. Bora! Se misturaram com outras, já. Onde as doidas vão. Mas aí tá bom, a gente já viu essas aí. Já viu que elas estão ok. Aí, pessoal, o Dinaí vai laçar esse bezerrinho aqui, ó, pra aplicar um Dectomac nele. E é o justo filho da vaca que acharam que tinha abortado. Não só não abortou, como o bichinho tá aí bem tranquilo, mas tá um pouquinho magrinho. Aplicar um Dectomac nele também, aparentemente tá meio fraquinho, mas tá mamando. Nesse capim, hein? Ó, pelo pé. Quase que sai tudo ainda. Passou certinho pela cabeça o laço, mas aí...
Vai lá, menino, vai. Ah, pelo menos a mãe dele é mansa. Como é que tá querendo um sal aí? Tu quer que eu fico do lado dessa vaca daqui ou do lado da vaca daí? Da mãe do bezerro? Não, não sei nem onde é que tá a mãe do bezerro, não. A mãe dele tá bem de boa no sal ali. Aí. O bichinho levantou. Olha, pessoal, como eu tava falando, esse daqui, ó, é o segundo pasto do aqui do 70. Ele já tá começando a recuperar, ó. E esse daqui, ó, é o primeiro pasto aqui do 70. Como vocês podem ver, ó, já tá basicamente recuperado. Só que aí o capim ainda vai dar uma desenvolvida boa demais da conta ainda, que mais ainda. Mas olha como que tá show aqui o capim. Tá dando azul. De tão verde que tá, chega que tá lumiando. Ah, então, é isso aí, pessoal. Esse aí foi o vídeo de hoje. Esse vídeo foi um vídeo bem simples, né? Bem básico aí. Não teve muita coisa, a não ser a questão do caititu, né? Que apareceu aí logo no começo. Mas com o gado mesmo, o serviço foi bem tranquilo. Pouca coisa teve que fazer com o gado. Mostrando aqui mais para vocês os 70 aqui também, que tá muito bonito. Então espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like aí. Não esquece de se inscrever aí no canal, quem não for inscrito. Quem puder também, ó, compartilha o vídeo aí com os amigos. E não esqueçam de seguir a gente lá nos nossos Instagrams, que vão estar tudo aí na descrição do vídeo. Então é isso aí, ó. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou!